Agora é assim mesmo, estamos aqui mais vídeo. Agora, segundo episódio do desenho que tá fazendo. Agora é exploração. Tem que se salvar no carro. Tela e tal. Aí vamos, dessa vez tem abertura. Depois não vou ficar falando papirinho like não. Porque eu vou dobrar. Porque pra não ficar meio estranho. Você começar mais situação e bora pro troço. Bernardo. Ei, que? Vamos passear? Tá. Vamos naquela casa abandonada explorar, tá? E... Já? Vem. Vamos pra casa que eu tô com fome, tá? Em casa. É o que eu falei, sabe? Que foi que a gente nem almoçou até agora, tá? A minha. Fim. Se gostar, faz canal, inscreve de novo. Mas e fui! Fui!